Ó, vocês deixam o like antes que o dragão pode fazer barulho, também o jacaré. O desafio vai começar. Bora pra experiência. Bora pra experiência. Oi, gente! Você não sabe o que eu trouxe. Isso aqui. Uma caixa de slime, gente. Hoje a gente vai fazer um slime, gente. Eu não sei como que abre aqui, né? Eu acho que é de alguma forma. Mas como que abre só um pouquinho? Mas gente, vou pegar as coisas aqui, né? Gente, eu tô aqui com o manual de instruções, gente. Mas primeiro eu vou usar cola, né? Minha mãe vai me ajudar, né? Me ajuda, mãe. Gente, eu tenho que colocar toda a cola aqui, gente. Caiu? Gente, caiu. Caiu, gente. Caiu. Vai. Acabou? Vai fazer para sujeira. Acabou? Abre sujeira na minha mão. Difícil. Agora tem que mexer com o quê? Fala com os alunos, você vai mexer. Vai, coloca o ativador. Quantas gotas de ativador que tem que colocar? 20. Que ajuda? Me ajuda, mãe. A gente então vai contar com os amiguinhos. Ô, gente, minha mãe Vocês também. vão contar comigo. Fala com os amiguinhos. Eu vou contar. Vai. Um Vai. foi, Ó, dois foi, três conta. Não, deixa eu ver isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Agora mexe bem misturadinho. Estica e puxa, tá bom? Vai,
Podemos fazer outro? Ou quer fazer outro? Parabéns, o slime ficou pronto. E aí,